Eu sei que muito de vocês se perguntam, afinal de contas, Deus gostou a falar. Eu falo da birra, do uísque, o vinho, que às vezes eu troco com a minha mulher. Às 0, às 2, às 5 da manhã, ainda tô na vontade de fazer amor com alguém. Dizer que o empreendedorismo cultural não é só, digamos, o cariz de fazedor, não. E como as outras atividades, acontece também com o setor da cultura. O empreendedor, digamos, deve estar consciente que vai desempenhar uma atividade, digamos, de cariz comercial. Não quer dizer que é um artista e não deixa de estar a praticar uma atividade comercial. É o que existe hoje no pensamento das pessoas. Esquecem-se, digamos, de alguns requisitos e acabam, inclusive, caindo na informalidade. Não é? Que é o setor da cultura. Agora, concretamente, que haja alguma coisa pré-definida na nossa instituição para este segmento ou para esta atividade, não temos ainda nada. Estamos virados para a agricultura. É claro, a agricultura e a cultura costuma dizer que são setores que estão casados, não é? Porque não vamos deixar de ter em conta que o setor agrícola, como um setor de maior dimensão a nível do país, obrigatoriamente tem que estar casado ao setor cultural, porque é de lá que vêm as raízes, não é? I love you, you know I need you, I can't live without you, no one again. So I love you, I love you, I really love you, I love you, you know I need you, I can't live without you, no one again. Como tu, cata ninguém se magoa, quem sabe? Definição, as atividades daquele que está relacionado com a atividade empresarial e com a prestação de serviços e até venda de alguns produtos, ok? Se chama empreendedor aquele que tem a responsabilidade de agregar valor, saber identificar as oportunidades e transformá-las em negócios rentáveis ou lucrativas. Pode ser individual, coletiva ou corporativa. Ele acha que faz mais do que o próprio governo, quando ele é apenas uma boca que está na Xuxa, não é? E que não larga. Portanto, vocês estão a ver aqui o aspecto tributário, porque esse aqui, a tributação, vai contribuir para que se acumule algumas disponibilidades financeiras para ajudar a própria sociedade, desenvolvimento social, está bem? Políticas, por exemplo, aqui, Roberto Carlos, ok, ouvi dizer, Júlio Iglesias, só ouço dizer, eu nunca tive esse dinheiro. Você, se tiver uma orientação cristã, você vai aprender a olhar para o outro como a ti mesmo. Você tem que aprender a dirigir as coisas olhando nos olhos das pessoas. Olhem para o Brasil, olhem para os Estados Unidos. E agora também podemos olhar para a Nigéria, Bollywood e outras iniciativas, a África do Sul, que vão apostando no empreendedorismo cultural, na indústria cultural. Depois o resto. Portanto, nós decidimos cobrar pelo acesso a esses mesmos artistas, aquilo que, regra geral, não se cobra no mercado. Mas que maldade é que esse cidadão que vive no Sequel fez ao Euclides da Lomba para não lhe poder ver a 3 mil kwanzas? Empreendedor cultural, há quanto tempo e porquê é que decidiu apostar neste setor de empreendedorismo? Eu sou um empreendedor cultural há já alguns anos, mas efetivamente tornei-me de facto muito mais ativo há 4 anos, com a criação do Espaço Aplausos, que era um projeto que eu idealizei há alguns anos, e na intenção de promover cidadania através da formação artística e, consequentemente, garantir emprego
as pessoas que estariam envolvidas neste projeto. E aconteceu, portanto, hoje, passados 3 anos e poucos meses, temos 25 pessoas cujas famílias dependem diretamente dos passaplausos.